do Seminário Internacional de Educação, com o tema Nativos Digitais na Sala de Aula. Inscreva-se pelo site. Veja na edição de hoje, Grupo de Escoteiros de Ibiquari inicia atividades em Lajado. O quadro Um Lugar no Vale apresenta hoje o roteiro Delícias da Colônia. As frases que marcaram a semana, a edição de junho do Pratas da Casa Acústico e ainda o comentário do advogado Ney Santos Arruda, a agenda e a dica de leitura. Agora, no Informativo Notícias desta sexta-feira, dia 15 de junho. Transformar crianças e jovens de 6 a 17 anos em cidadãos de bem. Esse é um dos objetivos do Grupo de Escoteiros Tibiquari, que realizou sua primeira reunião em Lajado. As atividades ocorrerão aos sábados à tarde no Parque Histórico. Transformar crianças e jovens de 6 a 17 anos em cidadãos de bem e engajados com a sociedade em que vivem. Estes são os principais objetivos do Grupo de Escoteiros Tibiquari, que realizou sua primeira reunião. Este é o primeiro passo antes da oficialização, que deve ocorrer em no máximo 3 meses. A idealização do Tibiquari é de Helenara e Luiz Humberto Porto Machado. O casal tem uma ligação forte com a causa, já que a filha, que perderam em um acidente no Mato Grosso em 2009, aos 12 anos de idade, tinha verdadeira paixão pelo escoteirismo. Conforme a coordenadora Helenara, eles transformaram o luto em atitude e agora convidam pais, crianças e jovens a conhecer o novo grupo. Hoje, então, nós temos o evento de divulgação. Então, a partir de hoje, nós começamos a desenvolver o trabalho com as crianças numa situação provisória e aí em 2 a 3 meses a gente vai estar apto a fundar oficialmente o Grupo Escoteiro Tibiquari. Como vai funcionar o grupo? Como as pessoas podem fazer para participar, para seus filhos participarem? Então, as nossas atividades nós vamos desenvolver no Parque Histórico aqui de Lajeado. Todos os sábados à tarde, das 15 às 17 horas. Então, aquele pai, aquela mãe, aquela criança que queira conhecer o movimento escoteiro, pode nos procurar no sábado à tarde, a partir da semana que vem, que nós vamos estar lá realizando as inscrições, né, e fazendo todo esse contato com a comunidade. Por que é tão importante esse trabalho feito pelos escoteiros, essa atividade? Por que isso é tão importante na vida das crianças e futuramente jovens? Porque, na verdade, o escotismo desenvolve um senso de responsabilidade e de se pertencer a uma comunidade. Então, o escoteiro, ele acaba sendo autodidata, no sentido que ele vai se desenvolvendo através da condução das chefias, mas ele vai aprender fazendo as mais diversas atividades da vida, da nossa vida. Então, é um movimento que realmente ele educa, ele forma um cidadão de bem. Gostou da ideia? Então procure a Helenara e o Luiz Humberto também através do e-mail helenara_machado@hotmail.com. O apresentador de televisão Jô Soares é um ótimo escritor. Eu recomendo todos os livros dele, mas eu acabei de ler este fim de semana, este aqui, que foi lançado em 2005, velhinho já. Mas vale a pena, porque ele conta a história de assassinatos que ocorreram na Academia Brasileira de Letras. 1, 2, 3 assassinatos feitos por um envenenador, uma seita de envenenadores. Ele mistura humor e erudição. Olha, vocês vão adorar. Vale a pena. O Pratas da Casa Acústico realizou mais uma edição esta semana no Teatro do Sesc. O evento beneficente é uma realização da Light FM e do próprio Sesc, com o apoio da Emissomer, Mazup, Jornal e TV Informativo. A
banda lajadense L'Étoile Les Morts levou música francesa ao palco do Sesc. Formada pelos irmãos Augusto Dardi e Luiz Augusto Dardi, a banda já tem repertório disponibilizado na internet de graça. A dupla reúne 2 álbuns e 4 videoclipes gravados. A apresentação integrou a programação especial do mês de junho, quando é comemorado o Dia da Música. A 12ª Convenção Lojista Regional, promovida pela CDL Lajado, ocorre no dia 21 de junho no Clube Tiro e Caça e terá 4 palestras. O consultor Ayrton Manuel Dias vai ministrar o tema Giro de Estoque e Retorno em Markup. Os outros conferencistas do evento são a jornalista Carolina Bahia, o empresário Roberto Chinanchique e o professor Flávio Martins. Os ingressos para o evento estão no 3º e último lote, com valores de R$ 125,00 para associados da CDL Lajado e de R$ 135,00 para os demais interessados. Produtores rurais interessados em participar da Expo Vale 2012, que ocorre entre os dias 9 e 18 de novembro no Parque do Imigrante, já podem se inscrever. Os interessados devem procurar informações na CIL, nos escritórios da Emater e nos sindicatos de trabalhadores rurais. Serão cerca de 90 estandes disponíveis no Pavilhão 4. Segundo a organização do evento, a feira deve receber mais de 200 mil visitantes nos seus 10 dias de duração. E veja a seguir, o quadro Um Lugar no Vale apresenta hoje o roteiro Delícias da Colônia. A felicidade e o futuro do seu filho está aqui. Colégio Melinho, número 1 do Enem Vale do Taquari. Matrículas abertas, educação infantil, ensino fundamental e médio, totalmente apostilados. Dê um presente para o seu filho. O futuro, Colégio Melinho, em Lajeado. Com uma larga experiência em implantes dentários, reabilitação oral e cirurgia maxilofacial, a Clínica Pronto Dente é hoje um dos mais completos serviços odontológicos do estado. Com estruturas em Bom Retiro do Sul e Lajeado, a Pronto Dente destaca-se pela alta qualificação e especialização de seus profissionais. Possui estrutura física e tecnológica, proporcionando serviços de alto padrão de qualidade. Clínica Pronto Dente, porque o melhor sorriso deve ser o seu. Tem roupa pra você. Nas lojas The Live você encontra o melhor da moda masculina, feminina e infantil. Calçados, linha de viagem e a coleção mais completa de ternos masculinos da região. The Live vestindo todas as gerações. O centro da moda em Estrela, Teutônia e Santa Cruz do Sul. Não esqueça de ir no The Live. Lojas The Live. Lojas The Live. O que é importante para você? Ser ou ter? No Colégio Madre Bárbara, todos acreditam que somente se pode conquistar algo na vida depois de ser. É por isso que a escola trabalha na formação de valores humanos, capazes de fazer com que os alunos despertem para uma vida em sociedade mais consciente e alinhada com os princípios da cidadania. Colégio Madre Bárbara. Quem passa por aqui, um dia chega lá. Acesse www.madrebarbara.com.br